amazing. He, like, literally when I say that he is Jace, he genuinely is Jace. And I can't wait for you guys to see what he's done with the character. He's got that, like, cockiness, sarcastic, like, the hot thing going on. And at the same time, he's very subdued, and he shows a real vulnerability that, you know, takes a real man to show real vulnerability. But working with him was amazing. And, you know, he's very supportive, but he's also a real jokester. So I think he pretty much cracked jokes the entire time, and I know you guys are here. Two of us have to date. Are you two dating? Okay. Olá, gente, eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio contar mais uma timeline de casal pra vocês. Dessa vez, o Jamie Campbell e da Lily Collins. Nesse canal tem vídeo de casal. E, gente, a gente precisa comemorar aí, né? Coisas sobre Stranger Things. Vai voltar essa semana aí pra gente finalizar essa parte 2 dessa quarta temporada. E, bom, o Vecna, nosso Vecna, Jamie Campbell Bauer, é um cara aí muito querido, já fez muitas produções. E ele já teve um relacionamento que foi muito importante pra bookstands, pro Stan Twitter, pra muitos fãs ao redor do mundo. Composto por ele e a Lily Collins, nossa Emily, em Paris, quando eles protagonizaram o filme Cidade dos Ossos. Nós vamos contar a timeline inteira desse casal, porque a gente sabe que vocês adoram esses vídeos aqui nesse canal. Então, se você se interessa por esse tipo de conteúdo, já se inscreve nesse canal, já dá like nesse vídeo, já comenta pra esse vídeo engajar, pra passar esse vídeo adiante. Por favor, se inscreve nesse canal, falta muito pouco, falta 6 mil seguidores pra gente pegar nossa plaquinha de 100k. Ajuda essas menininhas tão bonitinhas que não faz mal pra ninguém nas internet, gente. Sabe quanto jeito você pode nos ajudar também? O YouTube tem um recurso aqui chamado Super Thanks, o Valeu, que fica aqui do lado do joinha. Vai lá, dá uma quantia pra gente, se esse vídeo tocar o seu coração, pode ser a quantia que você quiser, deixa uma mensagenzinha pra gente, a gente vai adorar a ajuda. Sim, e se vocês quiserem ajudar ainda mais a gente tá em todas as redes sociais, a gente tem Instagrams pessoais, tem o Instagram do canal, a gente tá no Twitter, é só seguir pra poder ajudar a gente lá. Tá tudo aqui embaixo, não é difícil nos achar. James McCulloch Campbell Bauer nasceu em 22 de novembro de 88. É um ator, músico e modelo britânico, mais conhecido por seu papel de Jace Whalen no filme Instrumentos Mortais, Cidade dos Ossos, e também Anthony Hope no filme Sweeney Todd, do Tim Burton. Lily Jane Collins nasceu em 18 de março de 89. É uma atriz, escritora e produtora britânica. Ela é mais conhecida por seus papéis como Emily Cooper na série de televisão Emily em Paris, Branca de Neve em Mirror Mirror e Clary Frey no filme da saga Instrumentos Mortais. Como a Nath já disse, os dois protagonizaram juntos o filme Cidade dos Ossos e eles já foram linkados juntos desde a pré-produção desse filme, porque a química dos dois era impecável nas gravações. Desde quando eles estavam gravando lá em Toronto, esses rumores já estavam surgindo. Principalmente na época da pré-promoção do filme, né? Aquelas promoções, aquelas entrevistas que tem antes da estreia do filme, a química deles era de milhões, estava todo mundo shippando. As you know, Shadowhunters, they have runes which they draw on with their steels, their special swords, to protect them. I have my own steel here. I would like one of you to attempt to draw your very own rune. You said you had a good one the other day. I do. A day. We've been in London. So, I have. We've been in London literally 24 hours, and she already sounds like she's been on the set of EastEnders. Yeah. I do. She has I been on the set. Yeah. Em entrevista à revista Glamour UK, a Lily chegou a falar que ela entende por que muitos atores se apaixonam no set de filmagens. As pessoas são escolhidas porque tem química. Vocês estão passando 24 horas por dia juntos e é intenso. Além disso, você realmente conhece o melhor e o pior lado das pessoas, o lado mais cru das pessoas. Vocês são perfeitos para o papel porque tem essa conexão um com o outro. E às vezes isso se traduz em mais. E mesmo que ela não tivesse problema na época em falar muito sobre o Jamie, ela se recusou a dar qualquer detalhe sobre o relacionamento deles. Entrei nesse negócio sabendo que a vida privada nem sempre pode permanecer privada. Não sinto necessidade de professar nada publicamente ou confirmar algo em que uma situação normal você não teria que falar nada. Se estou na rua e estou fotografada com alguém, então é isso. Aproveitamos essa chance e tanto faz. É o que é. Ser evasivo ou não já não importava mais, porque eles foram flagrados andando de mãos dadas. Gente, eu acho que a gente já fez vídeos suficientes aqui fazendo timeline de casal pra saber que sempre tem isso. Início das produções, a galera começa a shippar, aí eles se mostram amiguinhos, mas começam a negar e temos a temida foto de mãos dadas de um paparazzi. Can I have you two talk about each other? Why is she a good actress? Because she is good. She is very good. What is it? I have absolutely no idea, and I'm trying to figure out what it is so that I can steal it and maybe become a better actor myself. I mean, we used to, like, when we were doing takes sometimes, I'd sort of just sit there and
and look at you, and maybe sometimes I'd forget, don't roll your eyes at me like that, and forget that I was meant to be speaking. And that's, I mean, I love working with you, and you, you know, you are an amazing actress, and I do feel very honored when I get to go and go to work and work with you. Well, I've said this before, but stop. Don't do it. No, you don't want me do to it. Say. Come on, go no, on, man. I, go I on, think then. The only reason that my Clary turned out the way that she did is because you were the Jace that you were. Stop it. I'm gonna have a little cry. Foi literalmente a personificação do meme, o início de um sonho. Deu tudo errado. Porque o que acontece? De fato, eles estavam namorando, de fato, eles foram pegos, de fato, eles foram descobertos. Pouco tempo depois, gente. Eles anunciaram o término. E eles terminaram. E outra coisa, né? A cereja do bolo de bosta aí desse término. E foi um pouquinho antes do filme estrear. Ou seja, eles iriam se ver no red carpet enquanto ex. Deu tudo errado. Mas o Jamie, sempre muito querido, a Lily também. Mas o Jamie, nessa ocasião específica, falou: gente, eu e a Lily somos ótimos e amigáveis. A gente se adora, a gente se gosta. Sim, e eu sempre vou ter coisas boas pra falar dela. É o clichê de sempre. Ela também chegou a dizer que ele era incrível. Ela chegou a dizer que, claro, que as meninas vão desmaiar pensando e olhando pra ele. Ele tá interpretando Jace, que é um personagem muito sumworthy, né? Tipo, que arranca suspiros. E ele também, essa pessoa na vida real, ele é a escalação perfeita. Enfim, rasgação de seda pra todo lado. Os ex mais amigáveis que já pisaram nessa terra, aparentemente. Porém, como a gente bem sabe, né? Porque ainda não é o fim do vídeo, não foi o final pra esse casal. Em maio de 2015, né, 2 anos depois, a gente veria a Lily Collins postando no Instagram uma foto dela e do Jamie se beijando com a legenda "A vida funciona de maneiras misteriosas", ou seja, eles estavam juntos namorando depois de 2 anos do término. E eles se tornaram um dos maiores casais de Hollywood, né? Nessa época todo mundo estava falando dos dois, eles eram vistos juntos o tempo todo, todo mundo amava esse casal. E segundo insiders, porque sempre tem insiders nesses vídeos de relacionamento, sempre. Os dois nunca tinham deixado de ser apaixonados um pelo outro durante esse tempo que eles ficaram separados. E que agora eles tinham resolvido dar mais uma chance a esse amor. Foi só um tempo de maturação ali. Porém, alguns meses depois, ainda em 2015, a Lily postou uma outra foto em seu Instagram com a palavra amor. Uma foto com a palavra amor com a legenda que dizia o seguinte: quando uma porta se fecha, a outra se abre. Não importa o que aconteça, sempre deixa espaço para um pouco de amor ao sair. E com essa foto todo mundo ficou: gente, será que eles terminaram de novo? E realmente, eles tinham terminado de novo. O ano, gente, era 2018. E bom, o relacionamento dos dois, pelo menos na mídia ali, que cobria muito, né, essa relação, era chamado de um namoro ioiô. Eles se gostavam, mas não se davam certo em certas coisas, iam e voltavam. Não era uma coisa muito constante. Mas bom, em 2018, ao que tudo indicava, eles eram busca-balde eterno. O balde tinha sido buscado novamente. Aí o que que acontece, né? Uma das coisas que as pessoas geralmente fazem com seus exes, suas ex, quando eles voltam. Começa a se seguir no Instagram, o desbloque vem, e aí começa o quê? Comentário fofo, flertezinho ali, trocazinho de like aqui, nananana. E bom, a galera já começou a ficar atenta, será que voltaram mesmo, gente? Ela, por exemplo, elogiava os olhos dele, que de fato são muito lindos, e ele, enquanto a partida, mandava o quê? Emojis de coração, tipo, ai minha deusa. Ou seja, tava tudo certinho ali no mundinho de Jamie Lily. Porém, naquele mesmo ano, o Daily Mail, que é o maior, né, site aí de fofocas, né, de notícias do Reino Unido, chegou a dizer que eles dessa vez terminaram de vez e que dessa vez não tinha volta. Lily e Jamie claramente têm muita história, são próximos há muito tempo, mas no final eles decidiram que não eram certos um pro outro e tudo terminou amigavelmente. Eles ainda são amigos e não há ressentimento. Ou seja, dessa vez, ao que tudo indicava, eles teriam realmente colocado um ponto final e uma pedra no relacionamento deles de 5 anos, destruindo todo mundo que pertencia ao mundinho Lily e Jamie. Seria dessa vez agora o definitivo? Seria. Infelizmente, pra quem acompanhou o casal, foi uma eterna agonia. A gente via os dois ficando juntos, separavam de novo. Aí vinha ficando junto, ficávamos felizes, eles separavam de novo. E a gente tinha internamente uma esperança de que dessa vez também eles voltariam e seria de vez, mas não. O término realmente foi o último término que eles tiveram em 2018. E todo mundo fica se perguntando, será que eles são amigos até hoje? Porque segundo esses insiders, o término foi amigável, eles sempre foram muito próximos. Será que eles são amigos até hoje? Bom, eles não se seguem no Instagram, né? A galera já foi percebendo ali que eles não voltaram a se seguir no Instagram depois disso. Mas a gente conhece muito da Lily e do Jamie, né? Eles são pessoas extremamente carinhosas, extremamente carismáticas.
pessoas muito gentis e famosas há muito tempo, então a gente sabe mais ou menos o perfil que eles seguem. Então a gente não consegue muito ver os dois sendo pessoas rudes ou não gentis com pessoas que já passaram pela vida deles e pessoas que marcaram tanto a vida deles como um ao outro. Então, o que tudo indica, não, eles não permaneceram amigos, mas talvez eles tenham permanecido amigáveis, até porque eles nunca falaram nada de mal um sobre o outro nesses últimos 4 anos. Atualmente, ela tá casada com o diretor Charlie McDowell. Eles casaram numa cerimônia belíssima no ano passado. E o Jamie Campbell Bauer está atualmente noivo de Ruby Quilter. E eles estão esperando ansiosamente para começarem uma família juntos. Ou seja, tá tudo certinho aí no mundinho, né, Lily e Jamie? Não juntos, mas eles encontraram o amor em outras pessoas e estão muito felizes hoje, né? A gente deseja que eles estejam felizes. Exatamente, a grande verdade é que eles deram vida, né, a dois personagens muito amados na única adaptação que prestou desse universo. Vamos ser sinceros aqui, vamos convenhar, né, um com o outro aqui. E a galera ainda que é bookstand fala muito sobre esse casal, eles tiveram momentos muito legais, tanto como namorados quanto amigos, interpretando esse casal que a gente tanto gostou no cinema. Então, assim, a gente deseja toda sorte do mundo pra eles. O que vocês acham desse casal? Vocês acompanharam? Porque, olha, eu lembro que na época de bookstand foi um frisson. Era tipo Robert e Kristen número 2, assim. A galera pelo menos apostava num babado desse. Exatamente. Infelizmente, eles não seguiram com a produção dos filmes e apostaram numa série que no final não deu muito certo, né? A gente sabe. Então é isso, gente. Se inscreva no canal, dá like nesse vídeo, vai seguir as redes sociais. O tudo de sempre. Um beijo. Tchau. E comenta aqui o que mais que vocês querem ver, que outros casais, vídeos e afins.